Se me virem, a coisa vai ficar feia. Todo mundo em Aurekstad brinca de amor tão alto assim? Não, é só o meu marido. Não consegue satisfazer sua esposa. Ah, é a idade? Não, ele ainda é jovem e sadio. Não foi sempre assim. Ninguém podia nos desgrudar durante as incursões. Trepava com você nas incursões? Nossa primeira vez foi no meio de um vilarejo em chamas. Depois de um tempo, o pessoal nos fez parar. Disseram que era uma distração. O amor às vezes brilha mais perto da morte. Já tentaram recriar essas lembranças? Ia, mas falar disso não é a mesma coisa. Preciso sentir, cheirar. Então você precisa levar a emoção de um assalto até a sua cama. Você poderia nos ajudar a encenar um assalto. Vai lubrificar minha nascente. Venha, temos de contar ao meu marido. Eu só estava... Tá, tudo bem. Pegue sua arma, seu Vikingur. Grande e forte. Hoje vamos assaltar. Um assalto? Agora? Junte-se a mim nesta dança de sangue. Me encha de sede de batalha. Ah, sim, sim. Vamos numa viking. Talvez você podia começar quebrando umas coisas. E vai gritando também, como se fosse verdade. Engraçado, mas não excitante. Não parece real o bastante. Talvez vocês precisem de fogo, como na primeira vez. Sim, queime a nossa casa. Reduza ela a cinzas. Agora sim. Eu estou duro, igual a torre de Heimdall. Então me arregace como um portão de Falgrind e entre em Valhalla. Pilhe tudo o que quiser, Vikingur. Venha me pilhar também e seja consumido pela fome do tesão. Uma outra hora, talvez. Mas vou ficar com o que está no seu baú.
O próprio Thor não beberia mais que eu. O seu clã fede demais. Mas somos fortes, Erk. Sim, o cheiro é bem forte. Chega mais, cara de foca. E repete isso aí. Falei que o cheiro é muito forte. Essa é a sua única força, seu fedor. Você vai engolir seus dentes enrolados na língua, Bagraut. Vamos virar canecos? Se tornar mais rápido que eu, você que ganha. Gosta de uma aposta? Põe a sua prata no barril. Tudo em jogo. Skull. Ah, bebamos. É, filme H. Skull! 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 Você está suando? Está babando. Acabou de realizar o desejo em seu coração, Eivor. Mas pela sua cara, você perdeu sua vontade de viver. Gorm está aqui com seus últimos homens. Como esse troll ousa mostrar as caras? Deixe pra lá. Estamos aqui sob a trégua do Harald. E o Gorm é fraco demais para tentar alguma coisa. Ele é uma mancha nas calças do pai dele. Eu devia exterminar ele desse mundo. Hoje não, Eivor. Esqueça. Bassin, fique de olho nesse aqui e cuide para que ele se aqueça com uma bebida. Vou procurar meu pai e escoltá-lo até a casa comunitária. Como quiser. Hytham está bem? Ele vai ficar bem, mas não completamente. Que bom que você conseguiu ser bem sucedido onde ele fracassou. A motivação era forte. Quando matou Kyoteve, viu alguma insígnia nele? Prateada, do tamanho da minha palma, com um símbolo de um freixo. Pegue. Negocie pelo preço que der. Sei onde Gorm está acampado. Se deseja vê-lo sem a interferência de ninguém, tem um truque que posso ensinar. Já está procurando outro aprendiz? Certo, vou morder a isca. O que eu faço? Use o manto para esconder o rosto. Misture-se na multidão. Desvie a atenção. Esconda-se em plena vista. Um presente sábio de um homem que mal conheço. É sua maneira de me convidar para entrar para sua irmandade? Não mesmo. Enquanto homens e mulheres lutarem para garantir a honra e a liberdade, não me importa a quem se aliam. Imagino que não haja problema em enganar quando a honra está em jogo. E Gorm é uma mancha nessa honra. Então vejamos o que pode ser feito para limpar essa mancha. Experimente. Tem umas coisas que precisa saber antes de pisar no acampamento.
merda, lutem. Andar sem ser visto em território hostil é um exercício de sutileza. Um capuz o torna esquecível, é desconsiderado de longe. Fique longe de olhos atentos e será invisível para eles. Não saque sua espada ou martelo, pois esses e outros movimentos bruscos podem estragar o disfarce. E caso não tenha ficado claro, precisa pôr o capuz para o truque funcionar. Gorm está lá, no acampamento adiante. De onde tirou essa ideia? Beber hidromel de estômago vazio? Precisa comer alguma coisa antes de beber. Seu Arger de merda! Saque sua arma e venha comigo pra fora desses muros. Que Odin favoreça o melhor. Você não ousa romper a paz do rei aqui. Vá se danar com essa conversinha. Como responde a isso? Todos estão sujeitos à trégua do rei Harald. Rompa a paz e você vai ser expulso de Aurekstad. Não vou te dar problemas. Você foi cagado nesse mundo sem honra nenhuma, Gorm. E vai partir como um tolete largado na vala mais profunda de Hel. Cagarei demais, Eivor. Você só acaba sendo um alvo mais fácil. A Audin deve ter começado. Melhor achar o Sigurd. Com a melhor? Me ajude. Seja meus olhos. Vamos lá. Quero um desafiante.
Diga que Gorm está vivo, Eivor. Me dói muito dizer que sim. Obrigado. O dia dele virá. Ah, deuses. Detesto discursos longos. Só quando não é você discursando. Muitos aqui conheceram meu pai, Halfdan o Negro. Grande homem de grandes conquistas. Enterraram a perna dele perto do templo. As safras nunca cresceram tanto. Enterraram o traseiro dele perto do nosso. E só temos um rio lamacento. Sonho com algo ainda maior. Um vasto reino de guerreiros, uma quantidade que o mundo nunca viu. Unidos sob um rei, um governo. Sangue demais foi derramado em disputas internas. Hoje, nos unimos e nos voltamos para o exterior para conquistar novas terras. E quem melhor do que eu para nos levar à glória? Fui iniciado antes dos 10 anos e liderei o maior exército que a Noruega já viu. Mas dizem que um rei sábio busca conselhos honestos. E eu pergunto, quem aqui rejeita esse novo acordo? Não sou seu inimigo, rei Harald, mas não serei seu súdito. Amanhã navegamos para costas mais verdes. Portanto, meu reino é seu. Isso me entristece, nobre Rior. E sua esposa concorda? Não está cansada de cochear para o oeste? Meu marido e eu decidimos o mesmo, Lorde. Não cocheamos juntos. Nós voamos. Estou triste em perder uma mulher como você, Lúfina. Mas não guardo rancor. Que o destino lhes dê boa sorte. Meu rei! Ofereço meu machado e juramento, inabaláveis. Gorm, filho de Kyotever, ousa mostrar as caras nesse salão? O rei Styrbjorn e seu filho Sigurd não expulsaram sua imundice daqui? O clã do Corvo me desonrou, grande rei. Eles envenenaram meu pai, Kyotever. Fizeram troça da sua morte honrosa. Macraut, mentira! Calma, Eivor. Deixa acontecer. É uma acusação grave, Gorm. E também uma acusação falsa. Meu tio viu seu pai morrer. Eivor Marca de Lobo. Você que matou Kyotever. Esse homem caluniou o seu clã. O que devo fazer com ele? Exílio, Lorde. Deve bani-lo para terras selvagens, onde até um escravo mataria sem punição. Sabe a escolha. A morte seria um fim fácil demais. Gorm, batizo o verme e o declaro exilado. Deixe essas terras até a próxima lua cheia, senão jogo você para os corvos. Rei Harald, posso falar? Fique à vontade, rei Styrbjorn. Meu povo vive nas nossas terras desde os dias em que Odin andava entre nós. Meu reino é humilde. Mas pagamos por ele com sangue. Nossa vitória sobre Kyotvi é a prova de que não vamos nos submeter sem lutar. Todos aqui tiveram que enterrar amigos, irmãos e irmãs, filhos e filhas. E eu já tive a minha cota de mortes. Deixe aqueles que buscam guerra procurarem fora daqui. Se o rei Harald traz a paz, fico feliz em me submeter a ele. O quê? Por Hel, o que está fazendo, pai? Garantindo a paz duradoura, Sigurd. Nossos dias de briga acabaram. Você não me falou uma palavra disso, nada! Eu não vou receber um título que devia ser meu, por direito! Então ainda haverá guerra. Homens morrendo. Vilarejos queimando, seu tolo. É o único caminho para a verdadeira paz. Você vai morrer como servo, seu beberrão! Sozinho e destentado numa cama de palha! Perdoe, meu filho. Não sabe controlar emoções. Não estou ofendido, Jarl Styrbjorn. E agradeço a sua lealdade. É normal recear mudanças. Resistir. Mas tudo muda e tudo tem um fim. As lições do Ragnarok são claras. Conversaremos em breve. E
Isso foi uma emboscada, senhor. Sabia dos planos de Styrbjorn? Há alguns dias, sim, sabia. Mas não foi insistência minha. Essa decisão foi só dele. Sonha com um futuro glorioso, Eivor. Um guerreiro como você seria um trunfo no meu clã. Sobre o destino, sei que não sabemos como se comporta. Não me preocupo mais do que isso. Queria compreender você melhor, pois não confio em quem eu não compreendo. E eu não suporto falta de confiança. Não tem nada a temer da minha parte, Rei Harald. Minha lealdade está com meu irmão, e a você não desejo mal nenhum. Então saiba que se ficar na Noruega, você e seu irmão se tornarão meus súditos. Pense no assunto amanhã. Mas deixemos essas questões para outra hora. Essa noite, vamos comer e beber como deuses e acordar em um reino renovado. As cores do Harald já está marcando o território. Marcando? Está praticamente mijando em todo canto. Harald pode ser jovem, mas é esperto. Não subestimem ele. Ele amadureceu muito rápido.